Fala, gurizada! Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o BB e hoje estamos aí no Forza Horizon 5! O jogo tão esperado para esse ano, né? Um jogo de corrida, de mundo aberto, muito bonito, o jogo é sensacional, né? Enfim, não tem o que falar sobre esse jogo, né? De tão bom que é. Então, no episódio de hoje, né, eu quero explicar para vocês um pouco como funciona a parte de customização dos carros do Forza, tá? É algo bem interessante de se entender. Porque não é simplesmente chegar e tunar o carro e tu poder correr com ele em qualquer classe. O Forza, ele é classificado os carros por classes, lá da classe E à classe SS ou S2, né? Que é a maior classe do jogo. Eu tô aqui com o nosso Supra, né, no modelo novo, tá? Ele tá na classe A, como vocês podem ver ali em cima no cantinho, né? Classe A 799. O limite da classe A é 800, tá? Assim como o limite da classe S1 é 900, se passar disso já vai para S2, né? E como se baixar da classe 700, vai para classe B já. É assim que funcionam as classificações dos carros no Forza, tá? Cada aprimoramento que tu dá no carro, ele sobe a numeração da classe, podendo passar de classe. Por exemplo, vou pegar aqui o freio, ó. Se eu botar um freio a mais no carro, opa, aqui não passou. Aqui ele passa, ó. Se eu botar dois freios a mais no carro, ele vai lá para a classe S1, já 804, ali embaixo, onde está mostrando, tá? Aí eu não posso mais usar o carro na classe A. Então, quando a customização que vocês forem fazer de upgrades de motor, freio, essas coisas assim no carro, vocês têm que tomarem cuidado. Até mesmo a carroceria influencia na classificação do carro, tá? Por ser uma carroceria mais leve, ele aumenta a numeração da classe. Uma carroceria mais pesada, ele diminui a numeração da classe, tá? Eu quero, esperei para fazer esse vídeo com vocês, eu quero colocar essa carroceria mais gordinha, tá? Pronto. A carroceria tá mais gordinha, né? Eu acho ele mais bonito que a carroceria assim, tá? Então, só para deixar bem claro, tá? Vocês têm que tomar muito cuidado quando forem customizar o carro no Forza, tá? Se vocês estão com dúvida numa customização, em que carro utilizar para algum tipo de corrida no Forza, deixem nos comentários, faça a pergunta aí nos comentários que eu respondo para vocês. Eu vejo qual é a melhor customização para vocês, tá? Fora as customizações de upgrade que vocês fazem aqui, né? Vocês também têm as configurações. Pera aí, deixa ele ir lá. Sete nove sete. Ué, sai. O que que ele fez aqui, gente? Pera aí que eu vou descobrir. Pronto. Ele tinha mudado a configuração dos pneus. Eu boto sempre o mais largo atrás e um mais fino na frente para melhorar a digibilidade do carro, né? O grid do carro nas curvas. Então, fora aquele tipo de customização ali, vocês têm as tunagens personalizadas, tá? Que é onde, de acordo com vocês instalaram no carro, os upgrades que vocês fizeram no carro, ele libera para vocês. Por exemplo, aqui, ó, eu poderia mexer na marcha. Eu botei 9 marchas nesse carro, tá? Pra ele poder chegar no total de 262 km por hora, tá? As molas aqui eu também posso mexer porque eu liberei elas. Freio, ó, tá bloqueado, não posso mexer, tá? Diferencial eu posso porque eu mudei a tração dele para 4x4, AWD, tá? Ó, eu tô usando 80% traseira e 20% dianteira, que é o que sobra. Mas eu vou aumentar isso aqui para mais ainda. Pronto. Eu quero 90% na traseira e o resto na dianteira, os 10% na dianteira, tá? É assim que eu gosto de usar esse carro. Como tá a digeribilidade com o volante, tá? Não tá das melhores. Beleza? Ele ainda tá dando umas falhas quando se tenta dirigir com o volante nesse jogo, tá? Pelo menos no meu aqui, não sei como é que tá aí para quem tá jogando e como é que estão achando, tá? Beleza, gurizada, saí então da nossa garagem, tá? Agora eu vou mostrar para vocês um pouco como é que tá a digeribilidade do volante aqui antes de entrar na primeira corrida. Vocês podem ver, ó, a resposta tá agradável, não vou dizer que tá boa, tá? Não tá das melhores, vou mostrar por dentro, ó.
Volante acompanha direito, tá? Então, é isso, é assim que ela tá por enquanto. As respostas de asfalto, essas coisas assim, ainda não estão bem reguladas, né? Eu não sei se a desenvolvedora vai fazer atualizações, né, para melhorar isso no jogo, né? Não sei se a Logitech também tem que fazer alguma atualização para melhorar isso no jogo, beleza? Mas é isso aí. Agora eu vou selecionar uma corrida lá, vou chegar lá na corrida e vamos correr, beleza? Então tá, gurizada, selecionei nessa corrida aqui, tá? É uma corrida só dos Toyota, tá? Então, independente se for Supra ou o que for, vai estar na corrida, beleza? E vamos lá, vamos testar o nosso carro então. Eu prefiro correr na câmera de dentro, tá? Mas eu corro na câmera de... Ai, o cara se jogou contra mim, vocês viram isso, que trapaceiro? Eu prefiro correr na câmera de dentro, mas eu acho que para visualmente, para vocês poderem ver o jogo, né, ver os gráficos do jogo, eu acho que visualmente melhor para vocês a câmera de fora. Mas se vocês preferirem a câmera de dentro, vocês também podem me avisar, né? Deixa nos comentários aí que eu fico correndo na câmera de dentro também. Ou intercalando entre as câmeras, né? Ih, me freia assim, tio? Aqui eu vou pegar ele pela curva de fora, quer ver só? Aí ele abriu na curva. Ah! Que ultrapassagem, hein? Olha o Supra antigo ali. Um Supra que todo mundo gosta. Aí, quase bati no guarda-reio. Gosto de ficar batendo nos outros, tá? Eu gosto de fazer uma corrida limpa. Ah, o nosso carro faz muito mais curva. E extrapolei. Tirando a roda, hein? É isso aí, gurizada. Voltamos pro passeio livre, então, com o carro fincado no muro. Vai entender, né? Ah, aqui tem umas placas, ó. Olha os jogadores passando aí. Aqui tem umas placas escondidas que... Ai, sacou? Pega. Que tu pode pegar pra ganhar XP e ganhar viagem rápida mais barata, essas coisas assim, tá? E é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, eu vou pedir que vocês deixem um like, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo, né? E acionem o sininho de notificações aí, que isso ajuda muito o canal. E você sempre recebe uns vídeos novos, né, quando sai, acionando esse sininho aí, beleza? É isso aí, gurizada. Valeu, até a próxima!